9 irmãs numa casa. Uma foi fazer biscoito, deu um tangolomango nela, e das 9 ficaram 8. Eram 8 irmãs numa casa. Uma foi amolar canivete, deu um tangolomango nela, e das 8 ficaram 7. Eram 7 irmãs numa casa. Uma foi jogar xadrez, deu um tangolomango nela, e das 7 ficaram 6. Eram 6 irmãs numa casa. Uma foi comprar um brinco, deu um tangolomango nela, e das 6 ficaram 5. Eram 5 irmãs numa casa. Uma foi fazer teatro, deu um tangolomango nela, e das 5 ficaram 4. Eram 4 irmãs numa casa. Uma foi fazer inglês, deu um tangolomango nela, e das 4 ficaram 3. Eram 3 irmãs numa casa. Uma foi andar nas ruas, deu um tangolomango nela, e das 3 ficaram 2. Eram 2 irmãs numa casa. Uma foi fazer coisa alguma, deu tangolomango nela, e das 2 ficou só 1. Era uma irmã numa casa. Ela foi comprar feijão, deu um tangolomango nela, e acabou-se a geração. Puxa vida, se foram todas as irmãs.